Dia desses, fui comer um alimento pouco calórico, já que estou fazendo uma patch dieta. E entre uma garfada e outra, passou um gago e tentou puxar assunto. Percebi que todos no recinto rachavam o bico da conversa, permeada de repetições silábicas. Pensei, temos que achar um gago para esse humilde programa. Dias depois, encontramos em Ilhéus uma senhora muito simpática, portando uma metralhadora giratória em seu aparelho palativo. Menina, é minha obra de arte. Tudo de esmalte. Olha só que merda, Solange. Ela chegou como mera figurante e hoje ostenta a alcunha de a pequena gaguinha de Ilhéus. E Solange já está escrevendo sua história aqui no programa à custa de muita dificuldade vocal, é claro. Ele deixa de Ocalípicos. Não é Ocalípicos. Como é o nome? Ocalípicos. Pois é, mas nessa história toda, a única coisa que a Gaga ainda não conseguiu foi sua casa em Ilhéus. Gugu, meu amor, se você puder, você me dá uma kkk casa, estou precisando. A Gaga fala sério quando revela seu sonho do imóvel próprio. E nós, do Pânico na Band, estamos dispostos a ajudar. Apesar da falta de verba que cortou até o nosso papel higiênico nesse momento de crise nacional. Hoje, a sorte pode mudar. Vai vendo. Apelaremos para um fenômeno, tanto no futebol, quanto na arte de fazer dinheiro. Ronaldinho. Será que o ex-craque deixaria seu pobre coração engordurado se compadecer pela causa de nossa Solange? Eu posso não ter essa resposta, mas uma cartomante vai adivinhar. Não. Não saiam daí. Agora é com elas, as Gagas de Ilhéus. Opa, estamos aqui mais uma vez para gravar com as Gagas. Nós vamos hoje prever o futuro das Gagas. Jesus, lá vem bosta. Depois da cartomante, nós vamos para onde, Mari? A gente vai encontrar com o Ronaldo Fenômeno, não é isso? Perfeitamente, Ronaldo Baleia Fenômeno, ele que agora é jogador de pôquer. Vamos ver se o Ronaldo pode nos ajudar a ceder uma casa para a Solange. Essa eu quero ver, meu Deus. Olha, chegando agora o Satanás. Vamos abrir a porta do caixão. Calma, que nem chegou. Já vai começar? Tá me maltratando, tá vendo? Você reclamou que ela não deu nem bom dia. Não deu mesmo, não. Eu dei. Você, quando acorda, você dá bom dia pra todo mundo? Doce. Todo dia no hotel, você já deu bom dia pra todo mundo. Hoje em dia, você acordou e deu bom dia pra todo mundo. Vê a bundinha. Ai, chegou. Você gagueja gemendo? Vamos simular uma transa? Não. Eu vou pôr até no caule. Não. Você já foi numa vidente, numa cartomante alguma vez? Você já foi na cartomante? Isso. Já uma vez. Eu fui semana passada. Ela falou o quê? Ela falou que tem dois tipos de demônio atrás de mim. Você mesmo, seu idiota. A castanha, eu assisti, viu? Foi 10. O caçolão. Cuidado aí. Eu não uso caçolão. Eu posso provar agora. Olha só, cadê? Mostra do lado só, seu lado. Aqui, ó. Liga a lua lá. Usa o caçolão? A prova? A prova tá aí, aí, ó. Tá aí, usa o caçolão? Vai, vagabundo. Sabe o que aparece? Aparece uma baleia. Graças a Deus, que eu tenho um bunda de coxa. Tem umas 8, 3 em cada perna. Vamos então para a cartomante e depois vamos conhecer o Ronaldo Fenômeno. Vamos embora. Sabe o que ele tá falando na Band pra todo mundo que tá te pegando? Agora eu vou contar. Mas eu falo isso, isso é normal. Eu tenho que falar merda. Você sabe que ultimamente, Mário, eu tô tendo tesão por pessoas mais velhas. De 50, 60, 70 e até 80. Acho que eu tivesse 80 com essa cara. Esse é maior, mais velho do mundo. Com 80, sua bochecha tá nas tetas. Seu vagabundo escada. Fecha. Vamos agora começar. É o jogo da verdade. Não pode mentir. Você já fez sexo com mais de duas pessoas? Não. Falando a verdade, não. Nunca fiz. Ai, não vale mentir. Nunca fiz. Mas você quis dizer o quê? Fazer com dois ao mesmo dois tempo? Dois homens? É. Ah, não. Isso já fez. Eu nunca fiz, fez não. Fez com você e com o Tono. Eu nunca fiz. Rapaz, tu é casado, você respeita o homem. Aí não. E falou. Você quer ir pra cadeia, me?
Então, tá aí. Se comeu, eu não vi. Ei, bebê, em sua boca, viado. Não sei disso, não. Ei, tem nada a ver. Nada a ver. Calma, barba. Olha só, deixa eu ver o bigode como tá. Ela raspou, né? Deixa eu ver o bigode como tá. Rapaz. Ó, tirou tudo aí sim. É, tá gata. Ai, agora consegue mamar sem fazer cócega. Quem já quer mamar? Mamar é tu. Mamar aqui, ó. Alguém peidou. Ah, quem você acha? Se tiver cheiro de espermatozoide fresco, é seu. Nossa, vagabundo. Ah, seu nojento. Tá repreendido. Bem, mas olha só, chegamos. Olha só, bela calcinha, Mari. É marrom, é de velho. Você não acredita muito, né, Solange, nisso aqui? Tudo bem com você? Olá, olha tudo bem? Só como sejam é que bem-vindos, tá, tudo bem? Bela fantasia de carnaval. Deixa eu falar uma coisa, ô Bola. Sara, você sabe que as duas, elas não acreditam muito em vidência. Vamos ver o que a espiritualidade tem pra falar pra elas hoje. A carinha da Solange, ela tá com medo, né, Solange? Eu não, tô medo não. Licença. Fique à vontade. Pode sentar aqui, por gentileza, você, a sua irmã. Quero sentir a energia das irmãs juntas, tá? Vou fazer um geral primeiro, pra elas conhecerem meu trabalho. E vamos ver o que a espiritualidade tem pra te falar. Corta pra mim 3 mãos, por gentileza. Olha só. Primeira coisa que a espiritualidade tá te mostrando é que tem alguém que tá um pouco enciumado de você tá aparecendo tanto na televisão. Ele tá preocupado com você, de você arranjar outra pessoa. Rapariga, meu Deus. Sério? Esconde ainda essa biscate. E ela fala pra gente que não tem ninguém. Vou no banheiro rapidinho, segura. Tá. Temos uma surpresa pra você e pra Solange. A sala da sacanagem, toda monitorada. E eu vou tentar falar com a cartomante pra poder dar uma blefada nas perguntas. Você quer fazer alguma pergunta, Solange? Sobre a minha casa, eu quero ter uma vida estabelecida. Um trabalho seguro que eu não possa vender mais na rua. Fala que você vê uma casa grande. Eu vejo que você vai conseguir uma casa grande. O grande problema é quem vai querer agregar a você, é claro. Então, muito cuidado. Você lembra que eu te falei que um monte de gente vai te procurar? Fala que você vê outras emissoras chamando ela com muito dinheiro. Vejo outras emissoras te chamando e te propondo contratos aí com muito dinheiro. Você vai atrair os meninos aqui? Não, ela não faria isso. Não sei. E agora? Não você sei. Não sabe? Pede pra baianinha vir pra cá. Querida, você pode pegar um copo de água pra mim, por gentileza? Fala que a energia melhorou depois que a baiana saiu. Vou te falar a verdade. Depois que a baiana saiu, a energia melhorou muito. Ela tem um pouco de inveja de você, toma cuidado, viu? Falei? Ela tem que se cuidar. Eu já senti. Ela tem. Tem vezes que eu me arrepio junto dela, não falo nada, parece que eu tô excomungando ela. Fala, agora não tem ninguém mais na TV aqui, pode abrir pra gente. Agora pode falar, já que tá só nós aqui, tem alguém que já te procurou aí em off, aí, o SBT? Ele tá ligado no microfone. Eu mando o microfone? Não, tem que tapar. É. Mas ainda tá com o microfone dela ligado. Vamos que... Mas você pretende isso aí? Já tem uma pessoa já, eu não posso falar. Desde 2008 que me ajudou muito, só que não tô com a vida estabelecida. Ô, menino, vai falar nada que a missão vai me procurar não, viu? Fica na sua. Fala pra mim esse segredo do amor, que tem uns homens tudo correndo atrás dos seus pés. O que você faz? Você passa mel lá, hein? Não. Você sabia que tem uma pessoa do programa interessada em você? Ela vai achar que eu que sou eu. Você sabia que tem alguém interessado em você? E é do pânico. Não, é sabe nem agora. Uma pessoa que tá com você energeticamente há muito tempo. É alguém que tá sempre próximo de você energeticamente. Muito tempo perto de você. Carlinho. O Carlinho? É. Ai, eu quero fazer cocô. Você já trabalhou na casa de algum famoso? Você já trabalhou com algum famoso? Já. Porque eu vejo que você vai viajar e alguém vai te procurar algum grande famoso aí. Se você não for contratado por alguma emissora, pode ser que um grande famoso aí vai te arrastar pra lá, hein, menina? Humorista famosíssimo. É humorista, ele? É muito famoso. Menina! Não tô te falando que você é um anjo da guarda fofoqueiro? Eu tô. Só que eu não falo nada, fico na minha. Você trabalhou na casa dele? Já fiz comida, que ele adorou. Comida baiana. Muito podre isso, Solange? Não tem podre nenhum, meu jogo é limpo. Saiu da carta que é da panela. Graças a Deus. Apaixonada ela. Como é que é? Saiu na carta alguém? Puto. Olha só! Quer dar um priquitão pra mim, Solange? Isso aqui é cartomante ou é trabalho? Deus que me livre. Você sabe que tem um... Como é que é? A p*** do café, né? Não, é a borra. Vocês não vão engolir. Você vai encostar a ponta da língua, tá? Não é pra tomar, não. Como é que funciona isso? São algumas figuras que se formam, não. E eu vou tentar fazer a previsão do que a espiritualidade quer mostrar. Vai mostrar o capeta falando, filha, vem já pra casa.
Vamos dar Solange primeiro. Deixa formando aqui primeiro. É aquilo que eu te falei. Você vai ter que escolher. Ou eles ou quem tá chegando aí pra te contratar, hein? Como é que é essa história aí? Olha, tem alguma outra empresa, alguma outra emissora que vai correr atrás da Solange aí. Vou te dar só uma dica. Cuidado com algumas emissoras. Tem algumas emissoras que não pagam. Tô vendo que alguém já entrou em contato contigo aqui. Mas eu falei pra Ala. Eu falei pra Ala. E você, Grimilda, alguém já veio te procurar? Sem ser o Serasa, o SPC? Não, só o Dima mesmo. Só o Dima mesmo. Pega meu celular, pega meu celular. Fala pra Cremilda que você vê um quadro no Pânico dela. Cremilda, alguém já falou pra você, já fez alguma proposta pra você ter um quadro no Pânico? Um programa só seu? Possibilidade só sua? Ninguém ainda? Nada. Isso é uma grande possibilidade, viu? De quê? Que alguém vai chamar ela primeiro. Não tem problema. Ela fica na dela, eu fico na outra. Ah, você fica na outra? Outra emissora? Não, mas vocês não juntas? Não, elas são amigas. Eu vejo aqui que o sucesso de vocês só acontece em juntas. Separar, acabou. Se vocês se separarem, o brilho que vocês estão tendo hoje não vai ser o mesmo. Então isso acaba. Não acaba não, porque toda vida eu trabalhei sozinha. Tem nada a ver. Mas é que as pessoas marcaram vocês duas. Eu não quero. Cada um. Ela fica no programa dela, eu fico no meu. Marcou agora a dupla. Não, marcou nada. Ela tá aqui através de mim. Não joga na cara. Não tô jogando, eu tô conversando com a moça. Não se meta. Aí, o mal é esse aí, ó. Eu acho que você precisa tirar um pouquinho, porque a tua energia tá um pouquinho em cima agora. Se tu me chamar, não vai chamar ela. E aí, fica como? Ela tá vendo a fama do Tom. Fala que você vê a Mari e Baianinha trabalhando com o Tom. Mas você vai trabalhar com a Baianinha? Com a Baianinha não vou, não. E se chamarem pra você trabalhar com ela? Mas o ano que vem eu não vou. Esse é o meu ano, eu tô decidida. O último ano da banda é o último ano esse ano. Menina, que isso? Não vou. É tão gostoso ver vocês. Não vou. Sucesso. Ela vai. É a dela. É, essa maquiagem sua tem um porquê, é uma energia. Eu dou um essa maquiagem. Você lembra do Bozo? Eu gosto de coisa alegre. A questão das coisas ruins na rua. Ela se pinta, senão o Ibama leva. Eu gosto da Solange, gosto da Cremilda, a gente se dá super bem. Depois eu passo a rua da Solange, tá tudo certo. Carado. Queria saber se é verdade que quando a Solange cozinhou na casa de Tom Cavalcante... O que você tinha falado, Mari? Você falou um negócio de anel, o que não entendi? Quando eu entrei lá no Pânico, eu ouvi uma história que quando a Solange fez o almoço na casa do Tom, sumiu um negócio e ela foi acusada de roubo. Tem como ver se tem alguma coisa? Claro, me dá 5 cartas, querida. Isso aí pra minha história. De fato, surgiu sim um boato, tá? Sim, mas é boato, tá fora de questão, você não fez nada de errado. Então não foi ela? Não. Você tá duvidando que eu roubei na casa do Tom? Já, nunca na minha vida eu trabalhei com você. Você chegar a ponto de vir aqui perguntar? Não. Sujar a minha imagem? Não, jamais. Quem mandou perguntar foi ali. Sujar a minha imagem? Isso tá fazendo o que faça, tá vendo? Eu não quero dar uma pessoa dessa. Esse ano que vem já tá decidido. Você vai pra outra emissora ou não? Não sei. Ah, você não vai trabalhar mais com a gente? Com você, não. Vocês ficam brigando, atrai energia, ó. Você sabe por que aconteceu isso? Porque botou um tal de Toninho, que eu não queria aquela matéria horrorosa, o homem se veste de diabo. Isso aí tá na verdade vira ruim. Quem que é o Toninho? Aquele cara, eu falei pra você. Eu te falei. Para essa matéria! Acho que tá bom a consulta por hoje. Ah, quer tirar a última a carta, Baiana? A última? Essa daqui que eu tô olhando ela faz um tempão. Você tem muitos projetos bons. Já te convidaram pra pousar nua? Já. Cara, isso é boa demais. Imagina a Baianinha pelada. Vamos fazer um trio? Podia fazer, né? E chamasse vocês pra tirar foto nua, vocês iriam? Não, já uma vez pra fazer o filme pornô, não aceitei. Deus demais. Que era terror? Terror! Vamos só pedir pra Deus iluminar. Ficaria no toalete. Vai cagar? O que você vai fazer, Solana? Você sabe demais, né? Eu vou mijar. Ai. Bem, mas olha só, seu escritório fica... É o escritório que fala, não? Como é que fala? Na verdade, aqui é um espaço erótico de uma distribuidora de uma amiga minha, onde eu faço uma parceria. Ai, que coisa. Quanto tempo você não entra numa sex shop? Você não compra uns pirocão de borracha, uns negócios... Eu não preciso outros disso, não. Mulher, tá precisando disso, não. Ai, feliz. Você gosta de chá? O chá é bom. Tô lançando agora o chá do Silvio. Vai chamar a chapeleta do Silvio. Vocês já ouviram falar de vibrador líquido? Não, muito obrigada. Fica pra você mesmo. Mas ela só tá explicando, Solange. Eu não sou sapato não, minha filha. Ela vai mostrar. Solange, você é muito agressiva. Não. Põe na língua agora. Não. Pode passar. Não. Posso?
Não, falou do homem. Vai ficar assim, ó. Vem, vem, vem. Vem, tá vendo? Tô falando? Vem não, filha da porra. Viu? Corno! Vixe! Vagabundo! O Ronaldo, que todo mundo conhece, é um gênio do futebol que hoje joga no... Exterior. Aê, Solange, nos Estados Unidos. Aê! Ai, o Ronaldo vai jogar até os 90 anos, independente da Solange. Mari, Mani, o que tá acontecendo? Ela tem medo de escada rolante. O quê? Ah, você tem... Eu tenho medo. Por quê? Você tem algum trauma? Já ficou presa? Depois que a minha caiu... Seu nome é Solange? Não. Então você fica na sua. E aí, Solange? Uma vez peguei e caí, bem no meio da escada. Ah, você caiu. Eu vou com você na mesma escada. Se não morrer, morre junto. Vamos. Confia em mim, vamos? Confia em mim. Olha só, mas que coisa. Medo de escada. Essa é nova. Eu nunca tinha visto isso na minha vida. E aí, como é que foi? Palhaçada, palhaçada. Agora cuidaram com ela, cuidaram. Agora você pula. Só pular. Um e dois. Pronto. Aê. Glória aê. A Deus. Doeu? A Baninha me empurrou. Obrigado, Baninha. Obrigado. Aê, aê. Você sabia que eu gosto de você? Olha só o carinho que eu tenho. Olha. Olha só quem tá aqui, Bruno Galhaço. Pô, dupla dinâmica, prazer enorme. Bruno. As mais conhecidas. Você sabe que nós estamos fazendo uma campanha sensacional para dar uma casa para a Gaga. Acho bom, vamos dar uma casa para as Gagas. Olha aí, que coisa, Solange. Eu ajudo, hashtag uma casa para as Gagas. Tem alguma conta pra gente ajudar? Tem, a minha, anota aí. Ah, eu já conheço a conta. Quando ela ganhar a casa, eu quero ir lá entregar, fazer um show de rap lá. Aí, garoto. Faz um rap pra ela agora. Quem é sangue bom, se liga no som. Aumenta o volume, que é rap do bom. Eu tô com o pânico na TV. Pânico na Band, jumento. Sabe o que eu acho? Que vai acabar em romance esse caso de vocês. Ela sorriu. Uma chance, pelo menos, pra vocês jantarem. Ele é muito mulherengo com o Bruninho. Quem sabe ele para de ser mulherengo com você. Eu fiz uma promessa de fidelidade. Quando eu achar a mulher que me dá o c*** em todo dia... Ai, que gostoso, dá mais um. Está chegando ele, Ronaldo Fenômeno, ele que vai ser uma das atrações desse evento. Olha ele lá, Solange, grita, gostoso. Ronaldo, Fenômeno. Ai, já quase entrou no cio. Cremilda, vem cá, 3 em 3 horas, já deu a hora. O que a gente combinou de 3 em 3 horas? A pegadinha. Agora a última pergunta do Pânico. Olha só, que coisa. Cadê o microfone? Muito boa tarde, primeiramente, queria agradecer. Desculpa a imitação de merda. Você é um cara zoião. E você jogou muito na Europa, jogou fora do Brasil. Agora, se eu não me engano, tem um time de futebol lá, Mari. Vai contando, põe no lápis. Você agora joga pôquer, correto? Eu queria saber de você qual é o esporte mais rentável: golfe, pôquer e futebol. Calma aí, rapariga. No futebol, eu alcancei todos os meus objetivos. Continuo tendo uma renda. Olha aí, Mari. Graças ao futebol também. O pôquer tem sido rentável também. Para não se prolongar, mais uma pergunta da Cremilda. Seja breve, por favor. Olha só, o Fenômeno. Uma vez só que você vai ver na vida, Satanás. Errou. Não, passa pra outra. Pra outra. Vai você, Solange. Fenômeno. Eu sou fã de você. Eu admiro todo o seu trabalho. O que você tá achando, por gentileza, do Vai dar meia hora, Solange, vai. O que você tá achando do Poki? Ah,
Olha só, palmas pra Solange. É isso, Solange. Você tem alguma pergunta, Mari? Não, não. Mari quer saber quanto você tá ganhando por mês. Pra ver se tem chance. Um beijo, Ronaldo. Ai, ai, ai. Qual carta que é? Sabe que você já é da casa. Toda vez que o pânico tiver, a gente vai encher o seu saco. Tanto, eu gosto. Tanto pra tirar sarro, como pra pedir esmola, quanto pra tudo. É óbvio que é, porque ele é o... Mas comigo vocês pegam leve até. A Gaga não tem casa. Queria saber se você assina embaixo nessa campanha que a gente vai fazer uma casa para a Gaga, que é fazendo caridade com o dinheiro dos outros. A gente precisa da sua ajuda. Você dinheiro não, né? Pelo amor de Deus. Pouca coisa, pouquinha. Se você ganhar hoje no torneio, que a grana é alta, você poderia também ajudar, hein? Se eu ganhar, eu ajudo. Te ilumine. Que continue sendo sua fã. Posso te dar um abraço? Pode dar um abraço? Ai, pronto. Vai dar um azar, vai perder, vai perder. Eu gostei. Então vamos despedir, que o Ronaldo vai jogar. Ronaldo, muito obrigado mais uma vez por nos receber. Emílio, amor. Caixa d'água. Veio da gaguinha, coração. Emílio, meu fã, você é caixa d'água, meu querido? Caixa d'água. Gostoso.